Ah, que balancinho aí. Eu sei que balão que é. Não sei que maluco que é. Aí, ó. Aqui perto de Itu. Thank you.
Selva, zica. Vai estourar esse bicho de novo, pelo menos. Vivi. Que zica! Que turma que você é? Resgate interior. Sério, balão aí, ó. Pasto humilhante, me cai na mata. Não sei quanto metro que é. Sério, louco.